Da zona leste do fundão, de bate pronto pras quebrada. Um salve pras mina, um forte abraço pra rapaziada. Eu vou que vou naquele naipe, trajadão de grife. Separa nosso camarote que hoje nós vai bater firme. Que o nosso investimento rendeu muito e pagou em dólar. Depois que converteu é só alegria, tchau e bora. Vem com a minha cota que eu não penso diferente, aê. Corta na manga, tem sempre bala no pente. Vou de Juliette, caça estangue na lente. Desbaratinado pra nós não ter concorrente. Focado no futuro, mas é tos que tá presente. Volta no passado e vê quanto eu tô diferente. Vou de Juliette, caça estangue na lente. Desbaratinado pra nós não ter concorrente. Focado no futuro, mas é tos que tá presente. Volta no passado e vê quanto eu tô diferente. Puxando o bonde dos quebrados e dos favelianos. Um salve pro tru da maloca, olha os velhos chutando. Nós é mais um do que sofreu, também foi humilhado. Então se nós é pé na porta, truta é forte abraço. Será que minha música estoura ainda esse ano? Vou te falar, vou me jogar, bagulho tá sufocando. Aquele CD que eu te dei, cê nem fez questão. Nero CD era meu sonho que tá na sua mão. Hoje o Juninho das antigas forga de 30. Hoje a garagem do gordinho tem Porsche Velar. Queria ver falar que é nós lá em 2000 bolinha. Quando nós dividir o almoço pra comer o jantar. Já comeu manga? Playboy não inflama, baixa a cabeça e me respeita, meu nome não é Johnny. Só enche a pança, fala mais que trampa. Revolução, troquei a peça pelo microfone. Eu me esquivei do vucu-vucu e fiz acontecer. Eu taquei marcha, acreditei que podia vencer. Então já que o tempo é professor, eu tive paciência. Na transparência eu mantive minha fé em crença. Nota de repúdio, manifestação de quem não tinha as condições e hoje tá firmão. De ficha limpa, cabeça erguida, padrinho me convocou e hoje nós tá bem de vida, e se quem canta seus males espanta. Hoje em dia ela até ela se encanta no brilho do maloqueiro. Pula na linha e aciona os perigosos. Pra força é bala e nós segue chicoso. E na bola de neve eu encontrei a solução. De armário vazio pra mesa farta e carrão. E da dificuldade eu fiz superação. Prazer, o meu fogo é facão. Só lançamento avaliado em milhões, então toma.